Nicolas! Calma! Vira o pescoço, coloca a língua pra fora! Nossa, pera! Meu filho, olha aqui pra mim. O que que tá acontecendo? Calma, calma. Opa. Essa antiga parte do cérebro tem uma beleza primitiva. Sem esse órgão, você... O caso de gripe em Jacareí está tomando conta da cidade. Médicos ainda não sabem ao certo o que pode ser. Casos de pessoas sofrendo desmaios e vômitos preocupam médicos e especialistas. 20 pessoas já estão internadas em estado grave. Alô? Marcelo? Quê? Peraí, calma. O que aconteceu? Hã? Peraí, calma. Eu já tô indo aí. Peraí. E a gripe que está tomando conta da cidade inteira é alarmante. Pessoas desmaiando, agressividade, fúria.
Vamos agora para uma matéria feita por Angélica Magalhães para o nosso telejornal. Estamos aqui com o Dr. William, que vai nos falar um pouco mais dessa gripe que está tomando conta da cidade, lotando os hospitais. Doutor, estamos lidando com um novo caso de gripe, é verdade? Sim, nós não conseguimos diagnosticar ainda a causa dessa doença. As pessoas chegam ao hospital muito doentes, algumas vomitando sangue. Doutor? Doutor, você está bem? Doutor, ajuda! Doutor! Marcelo, por que você ligou desesperado para mim? Sua mãe falou que você não tá legal. O que aconteceu? Adriano, tem uma coisa pra te contar. Hã? Eu não vou poder apresentar o Corvo de Gesso hoje. Ué, mas por quê? Ó, pensa disso aí. Credo, Marcelo. Que nojo. Tá fedendo. O que foi isso? Então... eu tava vendo pela rua. Você vai fazer a apresentação do Corvo de Gesso? Branco, como é que a gente vai fazer? Por que que você não apresenta o Corvo de Gesso hoje? Eu? É você. Chover. Nossa, tem que me apressar para a premiação. Para uma matéria feita por Angélica Magalhães para o nosso telejornal.
onde um dos entrevistados passa mal. Estamos aqui com o Dr. William, que vai nos falar um pouco mais dessa gripe que está tomando conta da cidade, lotando os hospitais. Doutor, estamos lidando com um novo caso de gripe, é verdade? Sim, nós não conseguimos diagnosticar ainda a causa dessa doença. As pessoas chegam ao hospital muito doentes, algumas vomitando sangue, outras desmaiam. Em alguns casos, as pessoas já chegam mortas no hospital. Mas a gente está trabalhando duramente para descobrir a causa dessa nova doença. Em alguns casos, nós estamos relatando coisas muito diferentes com essa doença. Algumas pessoas têm comido mortadela, tudo bom? Vomitando peru. Em outros casos, as crianças... Você está vindo para cá? Chiclete, e a bolinha é feita de sangue. Então, eu só vou terminar de comer a minha banana aqui e me trocar e depois ir para a sala mais larga. Doutor? Doutor? Então tá. Tá joia então. Tá. Até mais tarde. Falou, cara. Fuck. As autoridades alertam para que ninguém saia de casa. Repito, que ninguém saia de casa! Quê? Sensacionalismo barato isso aí. Eu parece que eu não vou sair de casa hoje. Bem no dia do corpo de gesso. Cara, tá ficando maluco. Woo!
corvo, vai, vai, está atrasado.